Hoje no Fala Santana nós vamos ensinar para vocês uma sequência pedagógica para realizar um agachamento com qualidade e segurança, com a presença da Joyce. Roda a vinheta! Fala Santana! Pensando na parte funcional que é sentar e levantar, posicione os pés paralelos, os braços à frente, senta num banquinho e levanta, com o calcanhar bem apoiado. Esse é o exercício número 1. Passando do iniciante para o intermediário, nós vamos usar uma barra agora. Os pés continuam paralelos, o olhar lá na frente, senta e levanta. O peso continua no calcanhar. Sentou, levantou. Esse é o exercício número 2. Depois de aprender o exercício 1 e 2, vamos para o avançado, que é o livre. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Planet Sport, mudando a vida das pessoas.